Natoya, Debbie, Tabet. Convido vocês para viajar conosco. Super fantástico amigo, que bom estar contigo no nosso balão. Vamos voar novamente, cantar alegremente mais uma canção. Tantas crianças já sabem que todas elas cabem no nosso balão. Até quem tem mais idade, mas tem felicidade no seu coração. Olá, eu sou o Tô, aluno do primeiro período. Nós fizemos uma viagem literária, um livro, Barquinho de Papel, da autora Regina Zigemuto. Nós fizemos uma viagem bem legal. Nós fizemos muitas amizades. Olha como ficou nossa viagem, Baldo. Beijos! Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Olá galera, tudo bem? Meu nome é Adele. Vim aqui para contar como foi a nossa viagem. Conhecemos pessoas, animais e bichinhos. Venha se divertir com o livro Essa História Vem do Mar, da autora Johnny Moraes. Pensam que vão. Ah, ah. Blue de Black de Zoom, não vai a lugar nenhum. Blue de Black de Zoom, não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado. Se quiser voar, se quiser voar, é. Pra lua a taxa é alta, pro sol identidade. Mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, sim, sim. O seu Blue Flag Zoom não vai a lugar nenhum. O Blue Flag Zoom não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado. Se quiser voar, se quiser voar. Pra lua taxa é alta, pro sol identidade. Mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, sim, sim. Seu Blue Flag Zoom não vai a lugar nenhum. Blue Flag Zoom não vai a lugar nenhum. Mas ora, vejam só, já estou gostando de vocês. Aventura como essa eu nunca experimentei. O que eu queria mesmo era ir com vocês. Mas já que eu não posso, boa viagem até outra vez. Agora o Blue Flag Zoom pode partir sem problema algum. O Blue Flag Zoom pode partir sem problema algum. Boa viagem, o Blue Flag Zoom pode partir sem problema algum. Blue Flag Zoom. Sol identidade, mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, sim, sim. O seu Blue Flag Zoom não vai a lugar nenhum. Blue Flag Zoom não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado,
assinado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado, se quiser voar. Se quiser voar. Pra lua taxa é alta, pro sol identidade, mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, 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 seu ponte flag zoom. Não vai a lugar nenhum. Blunt Flax 1 não vai a lugar nenhum. Mas ora, vejam só, já estou gostando de vocês. Aventura como essa eu nunca experimentei. O que eu queria mesmo era ir com vocês. Mas já que eu não posso, boa viagem até outra vez. Agora o Blunt Flax 1 pode partir sem problema algum. Flax 1 pode partir sem problema algum. Flux Flax 1 pode partir sem problema algum. Boa viagem, meninos. Boa viagem. Atenção, crianças com destino ao mundo da imaginação. Sua Pro aguarda na sua sala. Quiser voar no meu avião, não tenha medo, eu sei pilotar. Aperte o cinto, muita atenção, que o avião vai decolar. Voa, voa igual passarinho, voa bem alto nas nuvens, voa também bem baixinho. Hoje conhecemos as leituras Cordel e eu gostei muito. Abraços e beijinhos, com máscara eu tenho que estudar. Mas espero que tudo logo passe para tudo logo normal voltar. Amém! Eu não sei ler, professora. O quê? Por causa da pandemia, não pude viajar. Não pude assistir a um tomando especial. E visitar meus amigos. Graças a Deus está passando essa chapa de pandemia. Chegou e demorou e tirou a nossa lição. Tirou de minha escola, dentro de casa tive que ficar. Nem pude brincar no parquinho, muito menos passear. Boa, boa igual passarinho. Boa bem alto nas nuvens. Boa também bem baixinho. Quem quiser voar no meu avião, não tenha medo, eu sei pilotar. Aperte o cinto, muita atenção, que o avião vai decolar. Voa, voa igual passarinho, voa bem alto nas nuvens, voa também bem baixinho. Passarinho, voa bem alto nas nuvens, voa também bem baixinho. Agora é hora de aterrissar, já vejo a pista se aproximar. Pisou no freio, muita atenção, acabou a viagem de avião. Acabou nossa viagem de avião. E acabou a viagem de ave.